Olá pessoal do YouTube, meu nome é Francisco Jefferson e hoje vim gravar um vídeo lendo a leitura da Bíblia do livro de João, capítulo 10, versículo 11. Eu sou o bom pastor, o bom pastor dará a sua vida pelas ovelhas. Palavra do Senhor, graças a Deus. Irmãos e irmãs, essa leitura fala sobre o bom pastor e as ovelhas. O bom pastor é Jesus Cristo e as ovelhas somos nós. Jesus Cristo se apresenta como o bom pastor, versículo 11, né? Eu sou o bom pastor, o bom pastor dá a sua vida pelas ovelhas. Um exemplo de que Jesus deu a sua vida para nós é a crucificação de Jesus Cristo, né? É um exemplo de que Jesus nos ama, nos ama, nos ama muito, né? temos então, a Deus que ele perdoe os nossos pecados que ele tenha piedade de nós misericórdia de todos nós porque não sabemos o que fazemos somos pecadores muito pecadores Senhor perdoe os nossos pecados Oremos rezemos oremos a oração que nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou Pai nosso que estais nos céus santificado seja o vosso nome venha a nós o vosso reino Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Oferecemos agora Amém. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês estejam gostado do vídeo. E não se esqueçam de se inscrever -se no canal e deixar o like nos vídeos. E quero agradecer primeiramente a Deus pelos mais de 60 inscritos. E segundamente a vocês. Obrigado, viu? E também me segue lá no Instagram, que é Francisco Jefferson 1 Tchau e até o próximo vídeo. Tchau!